Essa banda aí tá fraquíssima, né? Tinha que ser de raio, né? Ah, beleza. Tô dando elétrico agora, vamos ver se vai melhorar. Mais forte agora, porque eu não consigo levar. Eu consigo dar bastante dano até, mas tipo, é um dano compensado, né?
Vamos ver o final. Daí eu não consigo matar nunca. Dá pra matar ele, mas ele. A hora que ele tá morrendo, ele recupera a vida. I'll stop them.
curar a vida inteira de novo. A vida inteira lá e mata de longe. Ele recupera a vida inteira? Como é que eu mato essa porra? Consigo derrotar o devorador não, gente. Tá dando muito dano, ele recupera a vida inteira. Sim. Como é que eu derroto esse cara ali? Tem algum segredo pra parar ele? Ai, gente. Olha ali. Não consigo matar esse bicho, não. Porque é tóxico o ataque dele, não consigo. Ah.
Eu não entendi. Esse de raio, né? Não tem uma arma de raio. Botar com coisa de raio nessa arma aí. Essa aqui acho que ela é de raio. Não. Essa melhoria elétrica, não sei se é. Se a arma tem que ser de raio pra ser, pra dar melhoria, não tem muito bem como funciona isso aí ainda. Take a Void Intercept battle assignment. E ponto fraco perfuração. Sozinho do uma conta dele? Sozinho? Ele é mais com. Mais fraco. Que louco, tá muito forte. Se não dá conta dele, não. Nossa, nível 11? Thank you.
aconteceu. Que rápido, bagulho. Aí sim, peguei um time. Nossa, tava dando mais dano agora, nossa. Que parou o bagulho rapidinho. No time lá, eu enchava uma boa vida dele, daqui a pouco enchi de novo. Não consegui parar ele. Are you ready to undertake a void? You did it. Your actions have saved Ingress from destruction once again. However, the frequency of Colossi appearing and moving toward Ingress is increasing. And many of them have been spotted close to Ingress. We need to find a solution for this once and for all. At this rate, Ingress is more likely to be destroyed by the Colossi than the Vulgus. To prevent that from happening, we must close the dimensional wall immediately. Just get to the point. I've received the intercept battle results from Seneca. This won't do. Since we have the Ironheart, closing at least one part of the dimensional wall might be a good idea. Everyone, we're going to use the Ironheart at the Albion Prime hands. Enzo. Affirmative. Descendant. The future of... HQ, the Ironheart is in position. Prime hands ready to be activated. I never thought that I'd live to witness this moment. Activate prime hands. I'll also head. Enzo, what happened? Why is the emergency stop been activated? It's the guide. Bastante tempo, Alpha, Santana, the guide wants to speak with you urgently. It's about the Ironheart. Attention, all descendants. Listen to what I have to say for a moment. Please, do not use the Ironheart. We don't have much time. Meu Deus, tem que falar com ela lá dentro?
descendant, I have a responsibility to guide everyone on the proper use of the Ironheart. As such, I strongly recommend that you delay in using the Ironheart. If we use the Ironheart inside Albion, we may entice all of the Colossi to us. With our discovery of the final Ironheart, all the Ironhearts in Ingress have been exposed. Soon, the Ingress dimension will reach a state of entropy saturation. The energy emitted by the three Ironhearts is too great to be circulated naturally. If we close the dimensional wall now, it could disrupt this already strained energy circulation, leading to a disaster. Ele não consegue prestar atenção, concentra no jogo, até que eu esqueço também. The point will connect to the void dimension, and the location of Ingress will be divulged to all Colossi. Ele esquece daí, porque ele fica prestando atenção no jogo, esquece tudo que está fazendo. Have already appeared. Depois eu esqueço também, entra alguém conversando. Vou começar, eu esqueço. Enough! I don't want to hear anything else you have to say. You can disconnect, Enzo. Reactivate the Ironheart and the Prime Hands immediately. Alpha, are you seriously going to go ahead with this? Even after hearing all of that? Please reconsider. Okay, sounds like it's about to get noisy in HQ again. Were you looking for me? As an executive officer, this whole situation is very confusing. Ever since the Magisters announced the dimension isolation theory, the Ironhearts and the dimensional walls have been the only way to save humanity. But now, it looks like the Ironhearts can also bring disaster. This isn't a situation where we can just blindly trust the guide. Countless soldiers have lost their lives, and a huge amount of resources and time have been spent looking for the Ironhearts. Bom, daí, não sei, crumbling away here. Tem que tirar uma conclusão, but que if eu não what vi. The guide says is true, we have to re-examine our plan for humanity, as depois. Well as reconsider the purpose of the Ironhearts. Eu converso com ele. I thought it would be over once we found the Iron Hearts. Things are getting more complicated. I'm receiving a transmission from Alpha. I think he's looking for you. É, ele botou lá o chat mais lento. Tá tendo muita mensagem também. Nell and I have reached an agreement. I don't like it, but it's workable. We have to hurry. But first, I need to speak to you about something, Descendant. I understand the Ironhearts attract Colossi, but that can be solved by closing the dimensional wall. Not using the Ironheart when faced with this possibility is too great a sacrifice for humanity. There has been no bigger threat to us than the Colossi and the Vulgus. Ah, eu não sei todo o contexto, então tem que me opinar, né? Eu entendi que você queria ajudar, né? We'll use the Ironheart as planned. However, taking all opinions into consideration, we have decided to use the Ironheart at a different location, not in Albion. Mas é, não sei, né? Não if sei you're como concerned é que foi o contexto about what the guide inteiro, said, we'll use the Ironheart somewhere else, away from Albion. Hoje. Só pode estar irritada também no momento, né? Pode acontecer também. Né? Não necessariamente a pessoa está sempre bem, né? Pode ser que está irritada no momento. Não sei como dizer, porque não peguei toda a história, não peguei todo o contexto. Então, né? Depois eu converso com ele. Sim, eu disse main base. Mas a vulgar ocupação do White Knight Gulch has declined by 50%, according to the latest reports. That means it's worth a shot. Also, the Vulgus forces have lost a large number of units over the last few decades. Even if we estimate the number of remaining forces to be high, we'll have no trouble defending the area near the Prime Hands. Descendant, go to the White Knight Gulch and secure the ruins containing the Prime Hands. Valby and Eugen should still be there.
They were sent to investigate Ironheart traces. I'll have them support you. Enzo, if the guide acts suspiciously, report to me immediately. You don't need to worry. The guide is an AI with no corporeal form. She can't utilize any physical force by herself. But tem cinco partes aqui, gente. Olha isso. We also have no way to stop the guide at this moment. Não tô a fim de fazer mais. That is definitely a problem. É, talvez deixa passar um tempo e conversa com ele. De novo e eles se entendem. Tem cinco. Nossa, eu tô cansado na verdade de fazer isso aqui, gente. Ah, tem cinco missões pra fazer. Cara, tem cinco missões pra fazer, gente. Às vezes deixa eu passar um tempo, né? Converso com eles pra melhor se entender. Ok, acho que eu não vou continuar jogando esse jogo, não. Acho que eu vou no final dele. Será que tem final esse jogo? Tô cansado de fazer essa mesma missão toda hora, gente. Fala com a pessoa do mapa e ela me dá a missão. Se tiver uma mulher. HQ. When exactly would an operation? Well, if I go catch Eugen, we're all teammates. Can't you sweeten your attitude just a little bit? Sorry. All out of sugar here. Só tem um negócio na cabeça. You have to understand. Eu tenho esse negócio na cabeça, ninguém vai levar negócio na cabeça. So to help him out, his medical corps unit responded to the request. They didn't take and we lost contact. That's how intense. That's so strange. Anyway, if enemy forces really Valby, do you want us to just barge through the gate? Are you sure your suit isn't affecting your brain? What? I'm asking you if you're out of your mind. The area near the gate is swarming with Order of Truth troops. We've been told that the number of Vulgus forces have reduced. Stop looking at your charts and read the report from HQ. If you see any way of breaking through the gate, please let me know first. I need to find my core members. Of course, Doctor. Entendi. Eu tô. They're clearly scouts, but there's no alarm. Something's not right. Eu falo com ele. Looking at the way they're just running at us, I don't think they have a real commander. Nem era, na verdade. Eu vou dormir. Mas eu tô meio enjoado desse jogo, acho que eu vou ver. Será que tem final esse jogo? Eu já vi ele jogando, tem um final esse jogo? Alguma missão, alguma... Uma missão que eu digo, né? Vídeozinho final tem? I knew it. They're an improvised unit. If we eliminate whoever's giving orders, the rest of it will be as easy as sailing downstream. Caramba, travou o jogo. Travou. Olha só, vim aí de conversa. Tudo é conversado.
Meu Deus, cara. Não sei mais pra onde eu vou. Se eu for fazer missão sozinho, eu tô enjoado de fazer missão. Chegou a ver o final desse jogo? Tem um videozinho legal, alguma coisa? Não tem nada aqui, gente. Pensei que tinha alguma coisa aqui. Eu gosto dos dois, mas esse aqui é muito repetido, tô ficando enjoado jogar isso. According to the analysis report from the drone, the Vulcus Gate can read biodata. I've contacted a biodata. Muito repetido, entendeu? Toda hora é a mesma missão, só muda de lugar. Happy to help. Esses são quatro mapas, quatro pedaços de mapa, a gente vai lá, mata os bichos, pega o negócio, coleta missão. Mata os bichos, pega o negócio, coleta missão. Eu tô perto de vez uma hora, 50 minutos fazendo isso aqui e é a mesma missão que já fez umas 200 vezes. É enjoado ele fazendo. I'm sure the data we collect will be useful. There's something I need to personally attend to. Gosto do MOBA também. Mas tempo que eu não jogo o Dota. Okay. Of course. Eu vou jogar mais a comunidade do Dota também. É muito tóxico. We've got company. Don't let them steal the data. Eu gosto de jogo calmo, eu gosto de jogo agitado, mas eu gosto de online, tipo, qual jogo? Tipo, esse aqui? Esse aqui, não sei se tu chegou a ver, mas esse é bem repetido, viu? Nossa, esse aqui, ó, foi nisso aqui, eu já fiz isso aqui umas 10 vezes já. Lugares diferentes. A diferença é essa. Ah, eu gosto de jogo de história. Jogo tem uma história, mesmo que seja um jogo com uma história besta, eu gosto. Os jogos que tem uma historinha besta, mas eu gosto. Com eles, vai ser a missão.
Vejo aquela outra missão, eu passo sozinho. Jogo com história single player, eu jogo mais do que... Eu gosto mais do que jogo multiplayer. Acho que eu vou pegar a missão. Tem que ir ali. It appeared from nowhere and killed everything. Do you think mere distance matters? I see. Eu gosto de vários tipos de história. Tem um jogo que eu joguei que eu achei legal, que é o Life is Strange True Chorus, mas é um jogo bem simples, não tem nada de demais assim no jogo, mas eu achei divertido jogar. O Man of Medan, gostei também. Quase que aí. O Man of Medan, eu gostei.